Boa tarde, pessoal. Agora seguindo mais um vídeo. Vamos lá na sepultura do Ronald Golias. Sou o Eduardo Garcia, do canal SOS Espíritos. E estamos indo, pessoal, lá, estão vindo. Estou indo ali. Boa tarde, né? Pessoal, é muito show, muito show, muito show. Tudo não tem explicação. É uma sensação única. Volto a dizer, não tem explicação. A felicidade, a emoção de estar gravando assim, mostrando para vocês esse lado, é muito show. Não tem. Vamos ali. Onde é que tá o... Onde é que ele tá? É. Com licença, boa tarde. Esses dois aqui, ó. Mas ele tá aqui, ó. Ronald. Ah. Aqui, pessoal. Canal. Ronald Golias. Muito show, muito show. Não tem explicação. Vou fazer o Spirit Box aqui. Boa tarde, Ronald Golias. Nosso humorista muito animou as nossas tardes e noites. É uma honra para nós. Fazer o Spirit Box. Boa tarde, estou aqui com a Lu e eu sou Eduardo Garcia. Vamos fazer o Spirit Box. Boa tarde, gostaria de uma comunicação? Pode ficar à vontade. Que honra para nós. Qual era a tua frase de efeito, Golias? Falasse. É muito show. Você está aí?
Qual o seu nome? Quem mais está aqui? Então, muito obrigado pela comunicação. Boa tarde. Fique com Deus. Adeus. Bah, pessoal, muito show, muito show, muito show mesmo. Bah. Não tem palavras. Eu tenho certeza, quando eu perguntei, aqui tá escrito ali, ó, em cima do nome dele, tem Paulo José de Souza. E quando eu perguntei o nome, foi agora aqui, aos 7 minutos, falou Paulo José. Mas foi o que eu digo, às vezes o que a gente escuta ali não é realmente o que a gente escuta quando bota no devagar, né? Mais lento para escutar. Mas foi muito, muito interessante, muito, muito, pessoal. É emocionante, fora de série. Muito, pá. Basculando rapidinho. Olha os speedbox aqui também. A gente Sim. tá acompanhando. Tá acompanhando ele, sabe? Ele é.